Chegou a hora da frase. Giovanna Leonardi, o que você apresenta hoje para o Jornal da Vida? Boa noite. Boa noite, Ana Lúcia e todos que acompanham a Rede Vida. A reflexão de hoje trata sobre a divergência de ideias e como lidamos com ela. Vamos à frase. A discórdia entre as pessoas é uma sombra destruidora da unidade, porque impede o brilho da luz e dificulta a vida da comunidade. Dom Paulo Mendes Peixoto, arcebispo de Uberaba. A discórdia pode ter um sentido de desacordo. Pode também apresentar como conflito e até motivo de briga. É preciso estar atento à situação que se aplica. Tem gente que discorda por ideologia, fomento do debate. Tem gente que pratica a discórdia como um comportamento desrespeitoso, inadequado, que não colabora com o bem. Ninguém precisa estar sempre de acordo com a opinião e o comportamento alheio. A divergência de opinião acontece muitas vezes na família, no trabalho, na vida em sociedade. Lidar com episódios de discórdia pode parecer um desafio estressante, cansativo e até arriscado. Mas se torna assustador quando se parte da premissa de que não se pode perder o respeito. Quando se entende que é assim como gostamos que nos respeitem, entendam nossos comportamentos e opiniões, assim devemos nos comportar em relação ao próximo, o relacionamento fica mais sadio e, quem sabe, até mais harmonioso. Não se trata de ser passivo ou indiferente a quem discorda, mas entender que controlar as emoções, não agir precipitadamente e não contribuir para o aumento do estresse pode ser o melhor caminho, mais assertivo para lidar com a discordância e com a finalidade de agredir e machucar. Somos responsáveis pelos nossos comportamentos e atos e podemos fazer com que eles sejam um caminho adequado para mostrar que fazer o bem é sempre melhor. É isto, Ana.